Até agora ainda não subiu nada. Isto aqui é conhecido por ter várias histórias assim trágicas. Queres ir mais longe? Ali ao fundo. Ali ao fundo, estás a ver onde está aquela luz? Sim. Branca? Sim. Por baixo, parecia que estava lá uma série qualquer. Pá, pode ser uma árvore ou caralho. Ou um sinal. A vista? Yeah. Ou caralho. Ou um sinal. A vista? Yeah. Será que pode ser essas casas? Pode ser duas casas. Parece que foi do lado esquerdo. Pois, mas já vi isso para fora. Está ali uma luz acesa. Parecia mesmo, não parecia? É. É o que eu estou a dizer, agora já não está a aparecer. Daí de vez em quando parece que as luzes voltam, graças. Fez o sinal de gravar. Deixa eu ver o som para ali. Deixa eu ver se eu consigo apanhar. A gente depois vai ver em casa, porque eu não sei se o primeiro vídeo que a gente estava a gravar ficou gravado. Mas também estávamos a gravar com essa câmera, embora tenha pouca luz. Mas nós estávamos a ouvir já barulhos. E lá ao fundo parece-nos estar ali um vulto. Isto agora a câmera está a desfocar muito. Queres um bocado mais para a frente? Espera aí, deixa só tentar. A gente estava a ver ali. Agora está a desfocar. Ali, tipo, parece um homem encurvado ao caralho. Sentado e mais
mais perto. Vou tentar aqui na primeira paragem vermos o vulto do tal homem. Queres ir à frente? Okay. Pessoal, não tentei fazer isto. Isto é bastante perigoso. Fico agora. Não, não, para a frente. Vamos tentar ver se aquela sombra será real ou será os nossos olhos a pegar-nos uma partida. Vamos tentar. Não está lá nada? Não está lá. Está lá uma luz que não sei o que é. Não é que será legal. Será que há alguém andar ali? Pessoal, vamos então para a segunda paragem. Aquela luz que eu estava a dizer é o tapiadeiro. Não há muitos anos, quando esta ponte foi construída, passados uns meses houve aqui um. Acho que se atirou aqui da ponte, agora não sei, que ele foi para o hospital, agora não sei se ele acabou por morrer ou não. Eu sei que eu ouvi falar disso. Eu sei que aqui morreu uma senhora. Nesta passagem, isto é antigamente andava. Foda-se, aquela merda. Será que era seguro? Que era bem pequenino, tinha pai aqui. Então não, por então, se calhar. Estava a dizer que houve aqui uma senhora que morreu e lembro de estar a passar aqui e os gajos estarem a apanhar os bocados do corpo dela que tinham ficado por aí, o cara assim. Foi tal que se atirou de costas, que se atirou de costas para o comboio, caralho. Eu acho que as pessoas bem são dos dois postos. Estes postos antigos. Que isto estão de pedra, que às vezes o gajo deve confundir-se um bocado.
alguém connosco? Se tiver aqui o senhor que costuma andar aqui, pode aparecer para nós? A senhora que se matou aqui, nesta linha de comboio, pode aparecer para nós? Fazer algum barulho? Podes aparecer para nós? Se tiver aqui o senhor que faleceu, que costuma andar aqui nesta linha, pode aparecer? Ah, é assim, as pessoas dizem que vêem. Eu não acredito que haja para aí algum doidinho por nós, estás a ver? Ande. Que ande estas horas aqui na linha. Eu já não sei o que é que me contou. Sim. Eu já não sei o que é que me contou. Que já foi há muito tempo para ela. 7 anos, eu creio. Estava andado. Antigamente as pessoas andavam muito aqui nas bordas das linhas. Agora é que puseram placas e quebra e pedaços. Ainda andam, mas. Mas alguém me contou que estava a andar e que alguém estava a seguir, mas acho que até foi de dia. Que tinham chegado a casa, todas cansadas, eu creio, porque fizeram isto tudo a correr, porque estava um momento a segui-las. Não sei. Nós estamos aqui à hora que nos indicar. Assim, à altura que. Para já não apanhei ali um cagaço, quando olhei para trás, mas foi por causa do. A altura que eu fiquei mais coisa foi na primeira estação. Mas calhar foi, se calhar, por estarmos a começar ou assim. Não. Pá, mas se ficou no vídeo, no primeiro vídeo. Se o vídeo ficou gravado, parecia mesmo que está lá uma sala. No segundo também ainda apanhou essa. Mas eu gostava de apanhar. E agora estou aqui a pensar, esta merda tem aqui estas câmaras. Podem ter já captado alguma coisa. E outra coisa. Mas sabes, não lhes convém divulgar nada se tiverem. Apanhar não nos convém divulgar que esta estação está assim ou está assado, senão é só pessoas aqui a tentar. Outra coisa que tu estava a pensar, normalmente, às vezes à noite,
nós não vivemos muito longe da linha. É. Desta linha. E às vezes à noite os comboios apitam-nos um apito longo. E a apitar bem forte. Yeah. E às vezes 10h30, 11h e meia-noite e tal. Yeah. E os gajos não podem apitar essa hora? Eles não podem fazer o barulho dessa hora. Será que eles apitam porque veio alguma pessoa ou alguma coisa? Porque eles normalmente são, nesse aspecto, apitam quando está alguém ou nas bordas ou está alguém a atravessar a linha ou assim, e eles apitam já para a pessoa. Pronto. E na zona onde nós vivemos não existe apiadeiro nenhum, nem existe zona para as pessoas passarem. Pois não. Portanto. Espero que tenham gostado deste vídeo. Espero que também que não façam o mesmo que nós. Só se forem doidinhos. Partilhem os nossos vídeos. Metam gosto. E não se esqueçam de subscrever o canal.